traumatismo craniocefálico, porque o neuro às vezes tira parte do osso do crânio, né? O que que acontece? Primeira coisa, quando você pensa no traumatismo craniocefálico, o paciente pensa na fratura, né? Será que quebrou o osso ou não? Mas a gente tem uma coisa muito mais delicada, que é o cérebro. Então, muitas vezes, nesse processo do paciente ter um trauma craniano, né, uma batida na cabeça, ela pode gerar algumas consequências. Uma consequência pode ser um rompimento de um vaso, é cheio de vaso no cérebro, né? E esse vaso romper, e o médico às vezes tem que fazer uma cirurgia para drenar aquele coágulo, drenar aquele vaso, coagular aquele vaso que está sangrando, que sangrou, né? Às vezes o paciente pode ter isso tardio, os hematomas crônicos que a gente fala, né? Na hora não deu nada demais, mas ficou um gotejamento, um sangramentozinho e deu alguma consequência, deu algum problema, né? O paciente pode ter uma fratura, realmente o osso quebrou e às vezes tem um afundamento, a gente tem que tratar, mas, que aí responde a pergunta, às vezes o paciente pode ter isso associado ao inchaço no cérebro. Isso é uma coisa muito séria que a gente fica preocupado. Ou um coágulo dentro do cérebro que gerou também um inchaço. E às vezes a gente opera esse coágulo, opera a fratura e o cérebro ainda está muito inchado. Então a retirada da parte do osso do crânio é justamente para isso, para que o cérebro não sofra um dano secundário. Porque quando ele incha, está dentro dessa caixa craniana fechada, e isso pode aumentar a pressão intracraniana e gerar mais isquemia, gerar mais dano no cérebro. Quando a gente tira uma parte do osso, a gente dá espaço para o cérebro, entre aspas, respirar, para o cérebro ter espaço para ter uma circulação sanguínea melhor, não ter dano secundário, não dar novas isquemias, não dar novas compressões, não dar aumento da pressão intracraniana, não dar herniação intracraniana, porque se o cérebro tem espaço para crescer do lado de fora, já que vai estar com todos os ossos, e está tudo fechado, o que é que vai acontecer? Pode ter herniação no tronco. São os buraquinhos que a gente tem, né? Que é esse aqui de baixo. E aqui do olho, pode ter piora da visão, papiledema, o paciente pode levar até uma perda da visão, pode comprimir o tronco cerebral, que é mais grave, né? Pode herniar a região temporal e comprimir o tronco, e o paciente pode ter parada respiratória, uma série de consequências, tá bom? Então, a retirada do osso é justamente por isso, para o cérebro ter espaço, no cérebro ter demasiado, inchado. E aí, por que a gente tira? Porque normalmente os problemas se resolvendo, o cérebro começa a desinchar e a gente vai e coloca o osso no lugar, tá bom? Espero ter ajudado, abraço.